sus impresiones de acá? Bueno, sí, pues por ahora, mi impresión primero es conocer a la gente y conocer al país. Pero mi impresión es muy bonita porque es la primera vez que yo vengo aquí y todavía no he visto nada. ¿Y has oído alguna cosa de las muchachas de acá? Bueno, me han dicho que todas son muy bonitas. ¿Cuánto tiempo vamos a estar en Brasil? Sí. Bueno, estoy en Brasil. ¿Qué esperan ustedes? Bueno, pues esperamos, primero que nada, esta es nuestra primera gira promocional aquí en Brasil. Creo que vamos cerca de 10 a 11 días, más o menos. Todo va a ser trabajo de televisión, radio y prensa para promocionar nuestro primer LP en portugués. Y pues esperamos que les guste. ¿Qué piensas usted de Brasil? ¿Usted ha estado aquí una vez? Sí, yo he estado ya dos veces aquí en Río y en realidad me gusta muchísimo. Es muy lindo, me gusta. Bueno, sí, esperamos llevar toda nuestra música a Brasil, ya como hemos hecho en Latinoamérica, en los Estados Unidos. Esperamos llegar aquí bien chévere. Uma reportagem exclusiva, está o rei, um dos mais queridos integrantes do conjunto Menudo e que vai saudar a todos vocês que estamos assistindo agora, saudando as garotas do Brasil. Pois para todas as garotas do Brasil, les mando um beijo bem grande e las quero muito agora. Tenho certeza que muita gente ficou contente, mas rei, quantos anos você tem agora? Tenho 14. Com quantos anos você começou no Menudo? Empecé quando tinha como 12 e meio. E qual é o seu nome verdadeiro, o nome todo? Meu nome verdadeiro, Rei Reyes León. Antes de entrar para o grupo Menudo, o que você fazia, Rei? O que fazia antes? Pois antes de entrar a Menudo, eu tinha uma vida normal, como todo chico. Estudava, salia a sitios que agora não posso sair, por lo de Menudo, mas mais ou menos normal. E foi difícil o teste para entrar para o grupo? Foi difícil? Pois... Fue un poquito difícil porque fueron muchos niños con mucho talento, fueron como 250 candidatos, más o menos, y pues, fue suerte. En todo ese tiempo de grupo, ¿en qué país usted esteve, além do Brasil, naturalmente? ¿Perdón? ¿En qué país estuviste? Além do Brasil, que conociste con el grupo Menudo, ¿en qué otros países estuviste? ¿Con Menudo? Bueno, pues con Menudo he visitado ya toda Sudamérica, Centroamérica, Estados Unidos, y solamente nos falta ahora... tenemos planeado un viaje el año que viene para Europa. Y dime una cosa, ¿cómo es que usted hacía para estudiar? Porque en la escuela no da para ir, ustedes trabajan mucho. ¿Cómo hacen para estudiar? Bueno, pues en Puerto Rico hay un método que se llama estudios libres. Entonces los maestros pues viajan con nosotros, nos dan el material que tenemos que estudiar y cuando llegamos de viaje nos hacen una prueba para saber si aprendimos o no. Uh-huh. ¿Y a su familia, sí? Agora, você tão famoso, tão querido em todo mundo, como é que a sua mãe encara tudo isso? Seu pai, a madre, seu padre, como vem todo isso? Bueno, pues a ellos desde el principio les gustaba, porque como todo padre, siempre busca lo mejor para su hijo, y que mejor que a Menudo, mejor escuela. ¿Y você tem mais irmão? Sí, tengo dos hermanas por parte de mi papá, y tengo un hermano en el matrimonio de ahora de mi papá. E quando você não está no palco, quando você não está trabalhando, o que faz? Bueno, pues a mí me gusta mucho correr motora. Motora. Me gusta... motocicleta. Me gusta mucho ir a la playa, al cine y compartir con mis amigos mucho. Todo lo que no puedo hacer cuando estoy a Menudo lo hago fuera. E como você tem, sabendo que nesse instante, não só no Brasil, como... milhões de garotas em grande parte do mundo estão pensando e gostariam naturalmente de estar aqui ao meu, meu lugar, né? Gostaria de estar aqui ao seu lado. Como é que você se sente? Pois, eu me sinto contento de que tantas chicas nos admirem assim e, pois, me gusta, eu lo disfruto todo. Esses shows que você fez por grande parte do mundo, teve algum momento assim que marcou muito, que marcou e você nunca mais vai esquecer? ¿Verdad? Nunca más vais a olvidar un momento en cualquier de shows que hiciste por el mundo
un momento que nunca más vas a olvidar, que te marcó mucho. Una experiencia así, bueno, pues he recibido muchas. Por ejemplo, en México tuvimos una presentación en el Estadio Azteca, que fueron alrededor de 105 mil personas. Y uno, pues, al principio no se sentía tan nervioso, tanta gente. También una vez, que eso sí es bien importante, fuimos a la Caminata de la Solidaridad en Colombia y vimos alrededor de 4 millones de personas. Y eso, uno veía a tanta gente y yo, pero ¿de dónde sale tanta gente? ¿Cómo hay tanta gente? Y te sorprendía de veras. Bueno, você deve ter conhecido muitas meninas, muitas chicas. En toda esa parte, ¿deu para enamorarse de alguna de ellas? Bueno, enamorarme así, no creo, porque no hay tanto tiempo así como para estar con una chica. Dos o tres chicas por ahí en Brasil, hay chicas muy bonitas. Ficaron na, como dice, na saudade. ¿Te recuerda? Na saudade. ¿Tienes ganas de volver a Brasil? Me encanta, me gustaría ir de trabajo, de vacaciones, de todas maneras, me gusta mucho. Dos colegas que você tem no grupo Menudo, ¿existe algún así que você tenha más bate-papo, que você converse más, que você... o es todo igual? Pues fíjate, nos llevamos todos así bien, casi todo igual como hermanos, pero siempre hay uno con quien tú más cuentas tus cosas, y pues con Roy yo me llevo muy bien, con Roy. Roy, ¿eh? Muy bien. Y es una coincidencia de nombres, ¿no? Porque você es Rey y él es Roy, ¿no? Una coincidencia de nombres. Bueno, vocês têm um carinho muito especial, tenho certeza, pelas garotas que estão nos assistindo agora no Brasil. O que você gostaria de dizer a elas? Para as garotas que estão nos assistindo agora no Brasil. Porque você realmente é uma pessoa muito querida, mas querida demais. Eu posso dizer isso porque, neste momento, são milhões de pessoas que estão nos assistindo. Então, para as garotas, as chicas que estão nos vendo agora, todas que estão nos vendo em Brasil, o que você gostaria de dizer a elas? O que eu gostaria de dizer-lhe? Bueno, pues, a mí me gustaría darles un consejo a todas las chicas. Primero que nada, que nunca olviden sus estudios. Porque además, esto fuera de Menudo, esto es personal mío. Que nunca dejen sus estudios porque yo creo que ahí está todo, en los estudios, en el futuro. Nosotros, más que nosotros que tenemos el mundo, los jóvenes. Tenemos que seguirlo. Es un gran ejemplo porque, mesmo ele tendo toda fama, él continúa estudiando. Y daqui a poquito, nós vamos continuar falando con Rey. Agora, comentemos, então, estamos de volta aqui direto de Puerto Rico, com a entrevista e o Rey ao meu lado. Rey, duas últimas perguntas. Cuando una menina, cuando una chica vem caminando, te gusta la chica, ¿cuál es la parte del cuerpo que más te llama la atención? Anda. Bueno, pues. Cuando yo veo así a una chica, así de repente, lo primero que le veo son los ojos. Sí, muy bien. ¿En serio? ¿Y las músicas que grabaste, cuál más te gusta? Las canciones de Menudo, la más que me gusta. Bueno, pues a mí me gusta mucho Querucer. ¿Te acuerdas Querucer? Sí. Y Queruhawk. Queruhawk. Eso. Muy bien. Ahora viste a todos vosotros que están asistiendo. ¡Viva la noche! ¿Te recuerda? ¡Viva la noche! Agradecemos a vocês o programa Viva a Noite. Trazemos agora dois integrantes do conjunto Menudo. Está aqui ao meu lado o Charlie e ao meu lado esquerdo está o Rob, que vocês conheceram há pouco tempo no Brasil. Eles estiveram no nosso programa e, como eu havia prometido que viria a Porto Rico, vim. E aqui estão os dois. Uma entrevista que eu tenho certeza vocês vão gostar demais. Primeiro, cumprimentando Charlie, cumprimenta as meninas do Brasil, do Viva Noite, que agora nos assiste. Bueno, primeiro quero mandar um beijo a todas as garotas e a todos os amigos de Brasil. Muito bem. Eu converso com Charlie, porque para Rob eu tenho uma surpresa, eu vou deixar para daqui a pouco. Sim, tenho uma surpresa. E já ele vai cumprimentar vocês também. Mas Charlie, com quantos anos você está agora? Eu, 15 anos. Qual foi a impressão que você trouxe do Brasil? Do que você fez, do que você se apresentou lá? Bueno, minha impressão de Brasil, sim. A mim Brasil me gustou muito, sobretudo Rio, Rio de Janeiro, porque se parece muito a Puerto Rico, tem um clima bem calientito, suas praias são muito bonitas e muitas garotas lindas. Te encantou alguma especial? Te enamorou?
Todas son bonitas. Você esteve em São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília e que mais? He ido a Brasília, Rio de Janeiro, São Paulo e Iguaçu. Há quanto tempo você está no Menudo? Dois anos e meio. Você acredita que ao final do seu trabalho no Grupo Menudo, você vai ser uma pessoa, vai seguir carreira ou você vai ser cantante, vai ser ator ou vai largar tudo como fez Ricky? Eu quero seguir estudando e estudar atuação. Vai ser ator? Sim, ator. Ator dramático? Sim, sim, dramático. Faz uma cara assim de triste. Tua clima. Dá-me um pouco. E tua família? É filho único? Não, tenho seis irmãos. Seis irmãos. Todos homens? Não, três hembras e três varões. Que isso? Não entendi. Três mulheres, mulheres e três homens. Já aprendeu um pouquinho de português? Um pouquinho. E em São Paulo, você esteve no nosso programa, esteve no Viva Noite, e esteve também em outros programas de televisão. E São Paulo é uma cidade, assim, um pouco cheia de edifícios, uma cidade com muitas construções. E o Rio de Janeiro já é uma cidade, assim, mais cheia de praias, né? São duas cidades diferentes, mas de todas aquelas que você viu no Brasil, qual que, assim, você mais teve simpatia? Me gustou muito o Rio, mas também me gustou muito São Paulo, porque São Paulo es una ciudad industrial y pues todo el mundo tiene un tipo así como San Juan, todo el mundo por la mañana sale a su trabajo y regresa y anda en negocios. Por eso me gustó, además de que tiene mucho ambiente. Todo tu futuro particular, de tu vida particular, ¿usted pretende futuramente casar? ¿Casarme? Sí. Bueno, sí, a lo mejor en el futuro. No futuro? Sim, no futuro. Casar, construir uma família, ter hijos? Sim, a lo mejor dois hijos. Dois hijos? Por quê? Porque... dois nada mais, dois, já. Um niño e uma niña. Sim, um niño e uma niña. E como você se sente, por exemplo, sabendo que agora, nesse instante, principalmente agora no Brasil, milhões de garotas estão nos assistindo e gostariam de estar aqui ao seu lado? Bueno, yo sé que ahora no pueden estar aquí a mi lado, pero vamos a estar en Brasil en febrero. Vamos a estar allá con todas las garotas en enero. En enero vamos a estar en Brasil, en Río de Janeiro, Sao Paulo y otras ciudades. Él está hablando, como se repara, él está hablando bien portugués. ¿Usted en algún momento del show que usted participó en toda parte de América, algún momento usted ficou con miedo? Una sola vez, cuando entré al grupo, pues sentí mucho miedo porque era mi primera actuación y pues estaba muy nervioso, pero ya después uno va tomando experiencia y se va acostumbrando al ambiente artístico y llega el momento que sí, siento un poco de miedo al principio porque todo vaya a salir bien y al final porque la salida vaya bien, que no haya ningún accidente, pero ya dentro del espectáculo uno se siente a gusto. E o que passou na Argentina? Que nós no Brasil vimos pela televisão e disse que houve uma tragédia na Argentina. Não sabemos exatamente o que houve. Bueno, lo que pasó fue que había mucha gente en el estadio, pero no había mucha seguridad. Entonces eran muchas niñas y había muy pocos policías y entonces el carro lo empezaron a mover y varias niñas cayeron al suelo y pues. É uma coisa muito interessante que a gente gosta de saber. Quando uma menina vem caminhando, uma menina que te chama a atenção, qual a primeira parte do corpo dela que te atrai? Você só mira logo. Los ojos. Los ojos. Sim. Sí. Existe muito. Sim. Sí. Eu creo que los ojos são os que expressam. Você tem algum hobby, algum passatempo? Eu colecciono monedas. Monedas? Antigas? Sim, sí, antigas. Tenho muitas. Y una gran colección. Y también colecciono veleros. O sea, veleros, sí. Barquitos. ¿Y tú haces o que no, tú compras? Compro o me lo regalan. Las músicas que você grabó con Menudo, ¿cuál es la que você más gusta? Sobre Minha Moto. Você tem, assim, se você não fosse cantante,
Você disse que seria ator. Eu disse, se não fosse cantante nem ator, o que seria? Cantante, ator, seria estudiante. ¿De qué? No, a mí me gusta mucho la aviación. La aviación, me gustaría ser piloto. Piloto de avión. Ahora, manda un saludo para todas las chicas que están en Brasil. Pues a todos nuestros amigos de Brasil, me despido a todos con un abrazo y nos veremos muy pronto en enero. É isso aí. E daqui a pouquinho nós voltamos a falar no nosso programa, aqui no Viva a Noite, e voltamos a falar com o Robson, que está aqui do meu lado. Até já. A entrevista que vocês mais aguardavam no nosso programa, no Viva a Noite, é realmente com o Robson, que está com um sucesso incrível, impressionante, nos primeiros lugares da parada musical, com a música If You're Not Here, e também na versão em português, Se Tu Não Está. Robson, aqui do meu lado, aqui em Porto Rico, falando com vocês e cumprimentando também todo o pessoal que está nos assistindo Viva a Noite. Pues quiero mandar un cariñoso saludo, un beso bien grande, un abrazo bien fuerte y las quiero mucho. Todas. ¡Mua! ¿Cuántos años usted tiene ahora? 14. ¿Está ficando ya con pelos de barba? Un poquito. ¿Cuántos años usted comenzó en el grupo? 10 meses hace que estoy en el grupo. ¿Solo 10 meses? 10, 11 meses. ¿Y usted, quando começou, naturalmente o pessoal viu que a sua voz é muito boa. Você já com essa idade, tem medo que a sua voz também? Bueno, antes de estar no novo, era mais pequeno. Cresci de momento, assim, de momento. E a voz me cambiou muito. Antes eu tinha como aqui, pero creo que não muito. Não muito, e me lo cuido muito. E qual é o seu verdadeiro nome? Robert. De quê? Robert Rosa. Robert Rosa. ¿Qué hermano? Sí, tengo dos hermanos, una mayor, Michelle, y otra menor, Andy. ¿Y qué você fazia? Você disse que entró a 11 meses. ¿Qué você fazia antes? ¿O qué hacía antes de entrar para menudo? Pues iba a escuela, cantaba en obras, en la escuela, coros, grupo vocal. ¿A dónde vivía? En Ponce, aquí en Puerto Rico. Bueno, antes de estar en menudo, vivía en Nueva York. Eu vivi em Nova York. Mas você nasceu aonde? Nasci em Nova York. Ah, nasceu e vivia lá. Sim. Mudou, sua família mudou para cá, para Porto Rico? Sim, há 3 anos. E como é que a sua família encarou de repente todo esse sucesso incrível? Como é que a sua mãe vê esse sucesso, você em todos os países sendo aplaudido? Como é que a sua mãe, principalmente, que é uma pessoa muito, creio que seja muito chegada a você, como é que ela viu tudo isso? Pues mis padres están bien contentos, siempre me han apoyado, siempre han querido, siempre para adelante, nunca para atrás. Y pues gracias a Dios, todo me va bien. ¿Y usted cuando no está en el grupo, qué hace en su vida particular? Me gusta comer. ¿Comer? ¿Cuál prato usted más gusta? ¿Qué prato? Hay muchos, varios. Así, ¿qué te llama más la atención? ¿Macarrón? ¿Masa? Carne, pescado, hay comida chino, que hay mucho aquí en Estados Unidos, mucha comida chino. ¿Qué más te gusta? Bueno, en sí, todos los días como algo diferente. No, me gustan muchas cosas diferentes. ¿Qué você pretende daqui para frente? Quer dizer, continuar no grupo Menudo y posteriormente continuar también su carrera propia de cantante? Sí, como solista después. Um momento no show que você tenha ficado receoso, com medo, alguma coisa que não ia dar certo? Bueno, uma vez foi em Argentina, que fomos a fazer um concerto no estádio, e pues a gente, a princípio, tudo bem, bem chévere, mas já no meio do show, todo mundo como que entrou de momento no escenário, e não pudimos terminar o concerto. Pararam tudo? Paramos a música. Porque la gente estaba brincando y no había suficiente seguridad, no había la guardia para que se calmaran ni nada. Robbie, ahora mudando un poco el asunto, cuando usted esteve en el Brasil y conheceu tantas y tantas milhares de garotas, ¿ficou enamorado de alguna de ellas? Bueno, sí, he conocido muchas, bien lindas, pero como poco tiempo, pero ahora, quién sabe, cuando regreso,
Enero. Sim, enero. Veja bem, ele volta em janeiro e volta para o Rio de Janeiro, volta para São Paulo, creio que Brasília e outras capitais, não é? E você deve receber assim, muitas cartas, não recebe? Muitas cartas? Ah, sim, todos os dias. E cartas do mundo inteiro? Do mundo inteiro. O que dizem essas cartas? Pois muitas dizem que querem conhecer-nos de persona, que escutam nossas canções, diferentes cosas, que quieren venir para Puerto Rico, quieren que nosotros vayamos allá. Sitio que no hemos ido, nos escriben de allá para que vayamos. ¿Sin conocerlos? Sí, nunca he ido allá. Usted habló en música, das músicas. Yo acho que yo sé cuál que él va a responder, mas das músicas, ¿cuál que você más gosta das músicas que você grabó? ¿Cuál más que se venga a hacer? ¿A mí? Claro, claro. Sim. Ou do grupo de... Não, a tua? Minha. E para nós rir. Bom, você, há pouco tempo atrás, no nosso programa, você cantou um ratito por telefone em inglês e um ratito em português. Canta um pouquinho para elas, mas dedicando somente às brasileiras. Você diz assim, essa é só para brasileiras. Isso é isso. Porque há que gravar. Então, ok? Bueno, para todas, com muito carinho, um pouquinho de homenagem. Ok? Ok. Gotta catch a plane at 7:30. Why haven't you come to say goodbye? Okay. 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 Continúa a música en portugués. Ay, tengo que empezar. Empezar. Empezar de nuevo. Lo mismo es... Cuando salga se será ahora. Triste, mas eu tenho que partir. Está ótimo. Ah. Eu, o nome dela, estou assistindo agora, te agradeço. Muito obrigado. Obrigado. Ué, acredito que muitas graças. Você, Rob, qual tipo de garoto que mais te atrai? Físico, tipo físico? Bom, o mais importante é que... Que me quiera mucho, lo más importante, y su personalidad, ¿verdad? Y que sea bonita. Y que sea bonita, una pregunta que gosto de hacer. ¿Cuál parte de la chica que más te atrae? Que llama atención. Que... bueno, no sé, hay muchas cosas. Los ojos. Los ojos. La mirada. Cuando... Quando te encontra, a mirada que dá. A mirada que dá. Quem cuida das suas coisas agora? Quem cuida das coisas que você faz em casa? Que hago? Não, na tua casa. Quem te cuida? Quem te hace cuidados? Ah, em minha casa, quem me cuida? Meu papá e mamá. Você tem algum hobby? Ah, muitas. Me gusta la pelota, futebol, bolear. E algum ídolo? Um ídolo da música? Me gusta muito Michael Jackson e Duran Duran. E algo que você não gosta de fazer? Isso não me gusta ter. Acordar cedo, te gusta? Acordar cedo. Temprano. Acordar, levantar temprano. Sim. Sempre levantar-me temprano. Uma coisa assim que não te guste. No hay nada que no me guste. Hay una fruta que eso no me gusta. Yo como de todo. ¿Sí? Sí. ¿Es comida, sabes? No hay nada que... Ahora mismo no sé. No hay nada. Yo como de todo. ¿Você ya amó alguna vez? Todavía. ¿Sí? ¿No? ¿Todavía? Para nosotros, brasileños, todavía sí, es una incógnita. No. Para el 85. Para el año 85. Ah, está guardando. Está guardando. Para Brasil. Ah, sí, está guardando el almuerzo para Brasil. Y, bueno, usted me habló de Michael Jackson. Y yo gustaría que usted falasse ahora a las garotas del Brasil y mandasse su mensaje para el año ahora que se aproxima. Pues a todos y a todos que siguen los estudios y que hagan caso a sus padres y... Pues a las chicas, como he dicho, me quiero despedir con un beso bien grande, un abrazo fuerte. Y a los chicos, un abrazo
y nos veremos muy pronto en Brasil. ¡Mua! Mais amado por vocês, garotas do Brasil. Roy, nesse instante são milhares de garotas que nos assistem através do programa Viva a Noite. Gostaria que vocês cumprimentassem através do nosso programa. Bom, sim, pois a todas nossas amigas do Brasil e amigos, mandarem muitos beijos, muitos abraços e os queremos muito e um beijo bem grande. Quantos anos tem isso agora? 14. E com quantos anos você começou no grupo Menudo? Quando tinha 13 anos. Llevo um ano e 4 meses. Está gostando? Sim. Qual é o teu nome completo? Meu nome completo é Roy Stephens Rosselló Díaz. Você tem filho único? O único? Que? Sim, tem irmãos e irmãs? Sim, tenho. Comigo somos 4 em minha casa. ¿Y cuántos hermanos, hombres? Son 3 hombres conmigo y mi hermana mayor, Mari. En todos los países que usted esteve, de América, en todos los lugares, ¿teve algún país, alguna nación que te llamó más la atención? Bueno, yo creo que todos los países que yo he viajado, uno conoce una experiencia distinta. Y yo creo que todos los países me gustan por el público, la forma de pensar de la gente, la cultura de ese país, y yo creo que todo me gusta. ¿Y a su familia? Quer dizer, porque de repente, en un año y poco, un año y medio, a su familia debe ter encarado todo el suceso de una forma y ter ficado muy contente, su familia, ¿no? Bueno, sí, mi familia está muy contento, pero también está un poco triste porque yo viaje y no esté mucho tiempo con ellos. Y yo también me pongo un poco triste, pero ya el tiempo se me va pasando y... Se você saísse do grupo, o que você continuaria fazendo? Continuaria cantando, atuando ou sairia para uma outra profissão qualquer? Bueno, me gustaría irme para los Estados Unidos a estudiar y también estudiar baile. Ah, dançar? Dançar. Você já realmente dança bem porque quando esteve no Viva a Noite era um dos que melhor dançava. E por que razão você não segue já dançando? Não tem tempo? Bueno, la pregunta... ¿Por qué no danzas? Comienza a danzar, aprender a danza ahora. ¿Por qué esperas salir? Bueno, ahora yo estoy aprendiendo a bailar en Menudo, por eso me gusta. Porque he adquirido esta oportunidad de bailar en Menudo y por eso quiero... ¿O qué es la danza para você? ¿O qué? ¿Qué te representa? Perdón, no... ¿Qué te representa en tu idea? Bueno, yo creo que eso es un deporte... Um deporte muito bonito que é bailar. E a dança, bailar, atualmente no Brasil também está na moda, porque o que nós temos de academia de jazz, academia de todo tipo, ginástica com dança, é uma coisa incrível e eu acredito que seja muito bom para o corpo e também para a cabeça, a dança. Sim, desarrolha toda sua forma física, todo. E quando você não está no palco, quando você não está gravando como hoje, que eles estão gravando um comercial para um creme dental, quando você não está fazendo, trabalhando, o que você faz? Perdão? Quando não está trabalhando, o que é? Bueno, pues, descansar, jogar com os outros. Jogar que tipo de esporte você gosta? Bueno, balompié, futebol, motocross, motora. E me gusta muito também o voleibol. Você acha que ser integrante do Menudo, você fica rico? Bueno, não é que seamos ricos, milionários, pero temos para poder estudar e para todos nossos estudos. O que saiu agora, o Rick, saiu, ganhou um carro, né? Sim, um Porsche. E por que ele ganhou um carro? Todos que saem ganham um carro? Bueno, no, él, yo creo que en realidad él se lo ganó, sinceramente, porque él lleva 7 años en Menudo y él fue el que levantó, se puede decir, Menudo, porque lleva 7 años y tiene bastante experiencia. Fala en experiencia, ¿tiene alguna experiencia que usted gustaría contar para nosotros? Un fato que marcó, un show que te recuerda siempre por algún fato cualquier. Bueno, sí, la experiencia que yo tuve fue en Nueva York, que estuve en una presentación y parece que fui al baño y no me subí el ¿cómo se dice? Zipper. El zipper. Y
entré a hacer el baile y las nenas me miraban y me veían y me decían, yo cuando me veo ahora que tiene que ir para abajo. Y cuando fui a dar un paso para dar una vuelta para subirme al ciber, me turbé. Tuve que esperar a que se terminara la canción. ¿Y rompió la pantalón? Sí, no, ahí también en otros sitios también se me ha roto el pantalón por atrás, que las nenas se ven y se echan a reír. ¿Y la música continúa o se continúa el palco? Sí, continúa, o si no me tengo que salir un ratito para cambiarme de pantalón, pero siempre pasa. ¿Y las cartas? ¿Usted recibe muchas cartas? Sí, yo todas las cartas las recibo y las devuelvo para adelante, yo le escribo a ellas y se las mando para adelante. Dice que las garotas que estamos viendo ahora en el Brasil pueden escribir para usted. ¿Ah? ¿Pueden escribir para usted? ¿Las chicas que están nos viendo ahora en Brasil pueden escribir para usted? Sí, a todas. Yo le escribo a todas. ¿Y da su vida particular? Vamos lá. ¿Tiene enamorada? No. No. Es que no tenemos mucho tiempo para tener enamoradas porque siempre estamos viajando, siempre estamos de gira y no tenemos mucho tiempo. A veces que estamos aquí en Puerto Rico podemos ir al cine. Por ese tiempo yo se lo doy a mi mamá. ¿Y qué tipo te atrae más de chica? Bueno, a mí no me importa que sea o rubia o del físico o de color. A mí me importa que sea sincera conmigo y que me quiera y que seamos felices. Você fala assim com uma certeza que sejamos felizes? Você pretende casar? Bueno, si en un futuro me gustaría tener una familia y formar un hogar. E se tivesse que escolher por filhos, quantos filhos você gostaria de ter? Muitos! Eu tenho mais uma pergunta para fazer ao Roy. Durante esse tempo todo que você esteve com o Grupo Menudo, houve algum desentendimento entre vocês, entre os integrantes do grupo? Houve algum desentendimento, algum assim? Bueno, no, nunca, porque siempre nos llevábamos bien. A veces que hay discusiones, pero nunca nos faltamos el respeto y nunca peleamos. ¿Y las músicas que usted ya grabó con el grupo, cuál es la que usted más gusta de cantar en el palco? Yo creo que yo todo lo gozo, como grabando, como en Menudo, y yo creo que todo ahora es un hobby para mí. ¿Y no tiene una música específica, una música que te toca más el corazón? Bueno, aparte de Menudo, me gusta mucho Pink Floyd, que sé, yo creo que allá también. Sí. De las músicas de Menudo, ¿hay una que te toca más corazón? Este, me gusta mucho. Hay temas suaves, hay temas contentos, La Motora me gusta. Y un tema suavecito, triste, es Por Amor. ¿Cómo es? Siéntate un ratito. No puedo. Ellos van a ficar tristes. Roy, você agora, muita gente que está nos vendo agora, muitas meninas que estão nos vendo agora, gostariam de uma palavra de carinho tua e as tuas despedidas para elas. Bueno, claro, pues a todas un beso y me despido, pero... Novo integrante do Grupo Menudo, porque ele não esteve no Brasil e, na verdade, veio substituir o Rick que saiu. Mas ele também chama-se Rick e está aqui ao meu lado. Buenas noches, Rick. Buenas noches. Como está? Bien. Cumprimenta a las chicas de Brasil que ahora te ven. Bueno, pues le quiero dar un beso y un abrazo bien grande a toda la fanaticada que tiene el Grupo Menudo en Brasil. Ahí está. ¿Cuántos años tienes? 12. 12 años. ¿Y fue muy difícil entrar para el Menudo? Bueno, pues primero hay que hacer unas audiciones, entonces después que van muchos niños, son como 300 casi niños, pues después que compitas con todos ellos, en Tabosas, pues seleccionan, me seleccionaron a mí. ¿Y hablas otras lenguas, além de castellano? Bueno, el inglés lo practico. ¿Y cómo es que você se siente sabiendo que dentro de pouquíssimo tempo você vai estar sendo aplaudido por americanos, vai estar sendo aplaudido por mexicanos, por brasileiros, argentinos? ¿Cómo você se siente? Bueno, pues bien contento de estar, bueno, como le dije, bien contento. ¿Cuántos hermanos usted tiene? ¿Es hijo único? ¿Es hijo único? Sí, en matrimonio de mi papá y mi mamá soy único. Pero tengo 3 hermanos y una hermana. ¿Y qué estudias? En séptimo grado. ¿Usted, a pesar de la edad que tiene, poca, 12 años, ya está enamorada? Sí, pues sí, comparto con ella y eso, pero...
Nesse instante, muitas garotas lá no Brasil já devem estar pensando como mandar uma carta para você. Como devem fazer para te escrever? Bueno, pues mandar a Padosa a la avenida Ponce, a la avenida Juan Ponce de León, 157. Endereço Padosa. Em Atorrey, sí. Endereço de Padosa, que é o escritório do empresário do grupo Minuto. Mas como é que você imagina que seja o Brasil, por exemplo? O Brasil, como te imagina que seja? Bueno, pues, bien lindo, me imagino, porque según mis amigos me han contado que es tremendo. E você, do grupo, você era amigo de algum deles, não? Não, não conheci. E já conheceu Roy, já conheceu Ray, já conheceu Robin, e agora Charlie. E agora, qual de todos os amigos, novos amigos, qual que te chama mais atenção? Bueno, pues, com todos me llevo muy bien, son muy buenos amigos, pero el que... A vez compartir un poquito más, pues creo que o Charlie o Robin. ¿Y você faz algún esporte, practica algún esporte, Bueno, pues, voleibol o baloncesto. ¿Voleibol o baloncesto? ¿Você tem algún ídolo, algún artista que sea tu ídolo? Bueno, pues, Michael Jackson. ¿Ah, sí? ¿Te gusta? Sí. ¿Lo conoces? No, no. Pero ahora es más fácil conocerlo. Bom, então deixa eu aproveitar agora com você, Rick, aproveitar a oportunidade que nós estamos aqui em Porto Rico, para que você mande uma mensagem a todas as garotas que estão nos assistindo agora no nosso programa. Bueno, pues que las quiero mucho y un beso y un abrazo bien fuerte y espero ver cuando vayamos a enero a Brasil. Bom, agora terminamos sempre a nossa reportagem com o grito do Viva Noite, todo mundo aí no auditório respondendo. Viva Noite! Nós estamos nesse instante, aí vemos Miami, que é a casa do Grupo Menudo, onde nos encontramos e estivemos alguns momentos juntos. E com quem eu vou falar agora é com o Rob. Estamos então aqui na casa do Grupo Menudo, na cidade de Orlando, e para falar com, sem dúvida nenhuma, aquele que é o mais querido do grupo, porque... Sem dúvida nenhuma, sua música está estourada em todas as paradas musicais. É o Rob que está aqui do meu lado. Como vai, Rob? Tudo bem? Tudo jóia? Tudo bem com você? Rob, o pessoal estava aguardando com muita vontade, com muita ansiedade, essa entrevista com você. Querem saber muitas coisas da sua vida, né? Você vai dizer pra gente tudo? Um pouquinho. Outro segredo. Perdão? O resto que não vai dizer-me é segredo. Não. Sí, voy a decir un secreto. No, va a decir la verdad. No, la verdad. Sí. Toda. Sí, toda. Entonces comienzo diciendo, ¿en qué día, mes y año usted nació? Nací en junio 27 del año 1970. Sí, tiene 14 años. 14 años. ¿Por qué usted está hablando así un portugués tan bien? ¿Está hablando bien? Pues por las garotas de Brasil y por usted. Muito obrigado. Eu ensinei um pouquinho você, ensinei. Você, que signo é? Câncer. Deixa ele ter novo, evolução. Qual música você mais gosta? Pois, me gusta muito esse Amor Primeiro. Muito bueno, e Perfeição e Parque do Oeste. E essa música, Sabes a Chocolate? Ah, sim. Também me gusta. Bom, já que a gente está falando Sabes a Chocolate, vamos ver um trechinho agora, vamos assistir um trechinho dessa música que está sendo lançada agora, futuramente no Brasil estará sendo lançada. Hasta la gente que
Essa música então que nós acabamos de ver, Sabor de Chocolate, aqui nos Estados Unidos é um sucesso impressionante. E depois de Sabor de Chocolate, qual é a outra música que você acredita que vai fazer muito sucesso? Amor Primeiro. Amor Primeiro. Primeiro. Sobre o que, que fala essa música? De primeiro amor, de primeiro amor. Aquele que fica marcado. E também creio que outra vai ser Persecução. Eu já estou sabendo que o apelido do Rick é Kiki. Quem colocou o apelido de Kiki? Quem colocou o apelido de Kiki em Rick? Kiki, creio que foram todos, em realidade, Kiki. Todos, já como costuma chamá-lo. No apelido é carinhoso. Bom, Rob, em nome de todo mundo, muito obrigado. E eu gostaria que você encerrasse essa nossa entrevista aqui na casa de vocês, em Orlando, mandando um saludo, uma mensagem a todas as garotas que estão agora de noite. Pois, a todas as garotas do Brasil, que sigam estudando, que é muito importante, que queiram muito a seus padres e os respeitem a seus padres. E que sigam fazendo as coisas bem, que saldrá bem eles. Sim? E os quero muito a todas. O rei do Grupo Menudo, que aqui está na sua casa, a casa do Grupo Menudo na cidade de Orlando, na Flórida, Estados Unidos. Ô, sua saudação, rei, para todas as meninas que, olha, são tantas que gostam de você, a sua saudação para elas. Bueno, pues les quiero mandar un cariñoso saludo y un beso bien grande. Uma coisa que a gente sempre gosta de saber e que a gente dificilmente pergunta, em que dia, mês e ano você nasceu? Yo nací el 13 de marzo de 1970. Tem quantos anos agora? 14 anos. E você, que signo tem? Peixes. É do signo de peixes, vai fazer aniversário em março, como você disse, né? Março, aham. Bem, rei, quanto você tem de altura, assim, mais ou menos? Perdão? Quanto de altura? Pues, bueno, não sei exatamente como se diria em Brasil, pero aqui é 5 pies com 10 pulgadas e meia. Quanto dá, mais ou menos, 5 pés com... 1,80m? Não. É 1,74m, fica de pé. 1,74m é um pouquinho mais alto. Bom, rei, e que matéria da escola? Porque você segue estudando, né? Segue estudando. Que matéria, que assinatura te gusta mais? Bueno, pues a mí me gusta de todo un poquito, pero sí, las más que me gustan son álgebra y historia. ¿Usted pretende seguir carrera como cantor? Bueno, pues en sí no estoy seguro. Todo lo sabré cuando salga del grupo. Me gusta mucho cantar y me gusta también actuar. ¿Cuál es su cantor preferido? ¿De grupo o solista? No, solista. Bueno, pues en sí tengo mucho. En inglés, americano, me gusta mucho Rick Springfield. Uh-huh. En español me gusta José José, Camilo Sesto. ¿Y de grupo? De grupo me gusta mucho Van Halen y me gusta mucho Men at Work. ¿Você tem un pasatiempo así? Yo estoy viendo esa piscina, ¿no? Tão convidativo, apesar que hoje não está muito quente aqui na Flórida, mas qual é o teu passatempo assim preferido? Bueno, pues cuando estamos en Puerto Rico, a mí me gusta mucho motocross, y me gusta mucho hacer deportes en el agua, jet ski, cosas de mar. Qual é o nome do seu pai? Perdão? O nome de tu padre? De mi padre. Mi papá se llama Ramón Reyes y mi mamá Carmen León. Você tem mais irmão? Sí, tengo dos hermanas por parte de mi papá y tengo un hermano en el matrimonio actual. ¿O qué su papá hace? ¿Qué le trabaja? ¿Su papá qué hace? Mi papá es comerciante y mi mamá es ama de casa. ¿Hace tiempo que usted no os ve? Hace como 2 meses casi. ¿Dos meses? Sí. ¿Y usted lógico tiene ganas de volver a verlos? Bueno, sí, claro. Aunque siempre los llamamos y... Le escribimos, y a propósito, cuando estuvimos en el concierto de Nueva York, todos tuvieron la oportunidad de ir, todos los padres de nosotros. ¿De qué cosa se alimenta? ¿Qué cosa como? Bueno, pues a mí me gusta mucho, te voy a decir, la comida china. Me encanta. A mí también. Y la comida puertorriqueña. Claro. Claro. ¿Qué es típico de Puerto Rico?
Eu sei que uma coisa é típica, piña colada. Piña colada se toma muito. Em Puerto Rico, lo más que se come assim é arroz com pollo. E a pollo. Pollo é frango, galinha, né? Galinha. Isso. E você, o Natal está muito próximo, né? O Natal, Navidad, está muito próximo. Ah, Navidad se come muito, muito em Puerto Rico. Em Navidad, se tu vas, aumenta. Engorda muito. Você está carregando, o que é isso que você tem pendurado no pescoço? Eu? O que tem pendurado aqui? Aqui? Bueno, pues aqui, aí, creo que é um Cristo. Uh-huh. Né? Sim. Um ancla. Uma âncora. E um timão. Um timão. Um timão de... E você usa isso para dar sorte? Não, simplesmente me lo regalou minha mamá. Me gusta muito. É bonito. Você é supersticioso? Não, não creio. Não tem nada assim que te dê sorte. Aqui nos Estados Unidos o pessoal tem mania número 13. Número 13. No, inclusive tem edifícios aqui nos Estados Unidos, muito curiosos, que não tem o piso 13, não tem. Não, não tem. Não é verdade? A maioria dos edifícios que nós hemos ido, a mim me está raro. Ninguno tem 13. E, sin embargo, a mim me gusta muito esse número. Não tenho qualquer problema com o número 13. Eu não tenho nenhum, ao contrário. É um favorito meu. E lá no Havaí, me conta do Havaí, como é que foi lá o Havaí? Foi gostoso? Hawaii. Hawaii, muito bonito. Se parece um pouco a Puerto Rico. Me pareceu também. Tem algo de Puerto Rico, Hawaii. Porque Puerto Rico tem muitas praias bonitas, né? Sim, muitas praias bonitas. E eu creo que o único assim que é diferente são os volcanes. É, há muitos vulcões lá em Hawaii. Muito. E você já sabe falar alguma coisa em português, né? Já percebi que você fala alguma coisinha em português. Sabe falar assim uma frase? Uma frase? Deixa ver, uma frase importante. Muito obrigado. Importantíssima. Muito importantíssima. Bem, e você, como a gente sabe que todo mundo gosta de carinho, você gosta também de carinho, não gosta? Bueno, claro. Tenho muitas amigas, meus papás. Onde é que você mais gosta de carinho? Donde? Bueno, pues, em todas partes. Por aqui, por la cabeza. Na cabeça? Sim. Eu vou fazer uma pergunta muito importante agora para você. É verdade, porque você tem muitas fãs no Brasil, é verdade que você vai deixar o Grupo Menudo? Estamos de volta aqui na Casa do Menudo, na cidade de Orlando, nos Estados Unidos. Eu perguntei ao rei se é verdade, que isso, essa notícia, se for verdadeira, vai deixar muitas e muitas garotas muito tristes. É verdade, é isso? Bueno, pues, a lo mejor sí, a lo mejor no. Exactamente no sé. Lo que pasa es que está entre Charlie y yo, que somos ahora los mayores. Puede que sí, puede que no. Eso veremos en el futuro. Y este futuro está más o menos próximo, porque en febrero o marzo, ¿no? Bueno, pues, el próximo que salga se supone que sea... Para febrero o para marzo. Se supone que el próximo que salga sea para este tiempo. Yo imagino que el pessoal va a estar muy triste si usted está ahí. Yo tengo certeza de eso. Bueno, pues uno se siente triste porque para mí esto es como una familia. Nos queremos mucho y pues uno comparte aquí. Imagínate, estamos la mayor parte del tiempo nosotros. Pero creo que si me toca a mí, pues me sentiré también un poco alegre porque... Le voy a dar la oportunidad a otros chicos para que disfrute todo lo que he disfrutado. Y además, pues, creo que no se va a acabar ahí porque me gustaría hacer alguna otra cosa. A mí me gusta mucho cantar, me gusta actuar. O sea, que no me gustaría retirarme de este ambiente. Yo creo que, mesmo con una continuidad como cantor, pues va a tener mucho suceso porque ya para es una continuación. Es como una escuela. Yo pongo que Menudo es como una escuela. Escuela. Muy bien. Ahora, hey, manda aquel beso. Aqueles votos de Feliz Natal, né? Para todas as garotas que estão vendo você agora no Brasil. Bueno, pues, quiero darle las gracias por el cariño cuando fuimos a Brasil que nos brindaron. Del nosso programa Viva Noite. Estou muito contento de estar falando aqui com você. Eu quero mandar um saludo muito grande e um beijo muito grande. Mua. Aí está, Roy. Que dia, mês e ano você nasceu? Primeiro de maio. De que ano? 69. Você é do signo de touro? Tem quantos anos agora? 14. Você me disse há pouco, nós estávamos aguardando a gravação, me disse que está aprendendo um pouquinho de português, é verdade?
Sí, una amiga en Puerto Rico me está enseñando muy poquito. Já está, ele diz inclusive algumas palavras, como vocês perceberam, algumas palavras já em português. Você está estudando, claro, segue estudando. Sim, legenda. E independente de estudar português, você segue estudando as matérias normais do seu ciclo. Das matérias que você tem estudado, das assinaturas, qual você gosta mais? Qual a matéria que você mais gosta? Ciência, matemática e inglês. E o que você pensa em fazer quando sair do grupo menor do Roy? Eu quero estudar a dança. Vai ser um dançarino de jazz? Sim, jazz. E você gosta de... Por quê? Porque modelo físico? Por que razão? Não, porque me gusta muito. Dançar é muito bonito. Eu também acho que sim. Eu tô achando curioso a forma como ele já está falando tão bem já o português, né? Vocês repararam. E... Qual o seu cantor, assim, ou cantora preferidos? Qual o cantor que você mais gosta? Cantor... de música americana. Okay. Journey, uh-huh. Pink Floyd, muito pouquinho. And Van Halen. E assim, grupo musical? Grupo musical? Menudo? Não. Pink Floyd. E você tem assim algum passatempo preferido? Mas passatempo preferido é correr motora, surfing, bowling, muitas coisas. O que é bowling que eu não conheço? Bowling é de boliche. Ah, boliche. Perfeito. E qual é o nome do seu pai? Como se chama seu papá? Mi mamá se chama Miriam Díaz e mi papá se chama Juan Antonio Rosillo. E o que eles fazem? Mi mamá é dentista. Ah, dentista. E mi papá é vendendo casa. Uh-huh. É corretor de imóveis. Mostra os imóveis para vendê-los. Uh-huh. Você tem mais irmãos e irmãs? Sim, eu tenho quatro irmãos comigo. Um chiquito de 10. Mi outro irmão que tenho mais maior. Eu sou o do meio. Do meio. E tenho outro, Juan, que tem 17. E minha irmã maior, que tem 19. Como é que ela se chama? Mari. Mari. Minha irmã era chiquita, se chama René. René, muito bem. E das músicas que você canta com o Grupo Menudo, são várias músicas, assim, tem uma que você mais gosta? Eu gosto mais, é La Motora, Tudo Vai Bem, Tudo Vai Bem, me gusta. E desse novo LP, Evolução, qual que você mais gosta? Este, de novo LP, me gusta muito Reflexão, Parque del Oeste, e também me gusta muito, qual era? Persecução. Okay. E a impressão... Porque eu, no meu programa de rádio, da Rádio América, sempre pergunto para as meninas o que elas acham de cada um do Grupo Menudo. E elas têm me dito muito que acham você conquistador. Elas acham que você tem um olhar assim, malandrinho. Sabe o que é malandrinho? Bueno, eu, com uma mirada, com um beijo e com um abraço. E você já deu um beijo, assim, um beijo... caliente? No. Bueno, no. O que você pensa? Porque você é famoso aqui nos Estados Unidos, no México, é famoso em toda a América Latina, principalmente agora no Brasil, Argentina, enfim, Venezuela. O que você pensa de manhã assim, sabendo que tantas meninas gostam de você? Bueno,
aún me siento muy contento de estar en Menudo. Y en realidad, eso es una expresión muy bonita que ellas nos dan a nosotros, porque significa que les gusta nuestra música, les gusta nuestro calor y les gusta nuestro amor, que es lo más importante. Você tem aqui pendurado, qual é essa corrente que você tem aqui? Não. Essa é uma cruz de Deus e esta me la regalou uma nena em Brasil. Ah, você ganhou lá no Brasil? Em Brasil. Ganhou onde? Em Rio ou em São Paulo? Em Rio de Janeiro. Ah, ganhou lá? Em Rio. E você guardou? Hã? Já tenho aqui. Eu reparei já que você gosta assim dos cordões de ouro, né? Tem aqui em cima e tem também aqui no braço. Por exemplo, aqui no braço, tem alguns anéisinhos, olha só. Vamos dar um close aqui na mão dele. Tem uns anéisinhos pequenininhos, olha. E também algumas pulseirinhas. Este é de minha mamã. E este me lo regalou minha mamã. E este lo comprei eu. Uma ele comprou, uma ele ganhou da mamãe. E os anéis? Hã? Os anéis? De minha mamã. Ah, são dela? Yeah. Que ela tem um dedinho pequenininho. De minha mamã. E este é de minha abuela. Ah. Abuelita. E os anéis, por exemplo? Já vi que você também é o único do Menudo que tem anéis. Este é muito bonito, muito bonito. E, inclusive tem uma pedra azul e alguns brilhantes. Esse é um safar, são diamantes. Essa é uma safira azul safira. E diamante. Uh-huh. E este é um ojo de tigre. Um olho de tigre? Olho de tigre. Uh-huh. E de onde veio? Isso eu me lo comprei, um regalo que eu me hice. E este me lo regalou minha mamã. E você comprou, aonde você comprou esse que tem essa fila? Este, eu comprei em Porto Rico. Ah, lá mesmo em Porto Rico. Bem, já que a gente está falando assim dos presentes, né? E no Natal, agora na vida, o que você pediria a Papai Noel? Minha mamã me vai a comprar um jet ski. Um ski? Jet ski. O que é jet ski? É um desses que correm por água, que é um motor. Ah, sim, sim, motonáutica, né? Motonáutica de água. É isso que você vai ganhar no Natal? Sim. O Papai Noel já disse para você que você vai ganhar, né? Já lhe disse ao Papai Noel que você vai ganhar. Ah, sim. Eu só disse a minha mamãe e minha mamãe me disse, pois, a lo mejor. Você tem algum animal de estimação? Tenho rabbit, um conejo. Que é isso? Conejito. Um coelho? Um coelho? Rabbit. Um rabbit. Uh-huh. Um rabbit. Two rabbit. Um perro. Tem dois coelhos. Um cachorro. Um cachorro e uma culebra. Uma cobra. Uma cobra? Cobra. Que cobra é? Chiquita. Mas que marca de cobra que é? Que raça que é? É uma... Uma... Como essas de... Cascavel não é? Cascavel. Não, cascavel não é a outra. Surucu. A surucu. Não é venenosa? Não é venenosa. Que tamanho tem a cobra? É assim, assim, chiquita. De onde você trouxe essa cobra? Hã? Aonde conseguiste? Na Nina. Me la regalou em Porto Rico. Que presente estranho. E ela come o que, essa cobra? Come o que? Come ratones. Ratones, lagartos, y yo le doy a veces queso, un poquito de agua, leche. ¿Y ella no muerde usted? Ah, no muerde. A mi hermano lo mordió, pero no tenéis veneno. Ah, no. No. Mas ten dentes. Pero, ten dentes, sí, pero a mí no. No muerde usted. No, ¿Y ella está aumentando el tamaño? ¿Está creciendo? Sí, está creciendo. Ahora es grande. Ah, y yo tengo un león. Ah, no. No. No, pues sí. De verdad. ¿De verdad? Un león. Preguntarle a Charlie o a Rey. ¿Y qué tamaño tiene un león? Así. ¿Y tu casa es un zoológico? En Puerto Rico cerraron un safari park. Uh-huh. Safari es de muchos animales. Y a mi tío se lo vendieron, el león, cachorrito. Y mi tío, pues, me lo obsequió a mí y ahora está bien grande. Pero yo no lo tengo en mi casa. Ajá. Él lo tiene en la casa de él. Y bueno, ya vi que usted gusta mucho de animales. Pero después te voy a enseñar, cuando vayamos a Brasil, le voy a enseñar una foto que tengo con el león.
Eu quero que você leve, então, ó, prometendo, hein? Quero até ver se... Prometo. É, promessa mesmo. Promessa para levar foto com o leão. E essa cobra anda pela sua casa? Como? Una vez se me perdió y mi mamá estaba durmiendo y entonces empezó a hacerle por el cuarto y mi mamá empezó a brincar que se me fue para mi cuarto. Yo realmente, yo acho que no tendría una cobra en casa, yo acho muy perigoso. Y usted, esteve agora no Havaí, Hawaii, y usted debe ter gustado también mucho, ¿eh? Sí, es la primera vez que yo voy a Brasil, menudo, y yo gusto mucho de Brasil, es muy, muy bonito, la gente, la ciudad. Y yo te pregunto, así, ¿y do Hawái? ¿Você gostó de Hawái, do Havaí? Do Hawái, beautiful. Bonito. Bonito, es muy bonito. De la playa, de surfing, yo compré una tabla de surfing en Hawái. ¿Una tabla? ¿Você trouxe a tabla de surf? Sí. Aqui la tengo, la compré em Hawaii. Você, dizem que você que é de touro, né, de signo de touro, é Tauro, você. Dizem que as pessoas de touro são muito ciumentas, sabe o que é ciumenta? Ciumenta, sabe o que é? Não. É zeloso? Zeloso. É verdade? É verdade. E você gosta de carinho, claro, não gosta? Sim, eu gosto de carinho, mas não tenho tempo. Você não tem namorado? Não. Sim, tenho namorada. Todas do Brasil. Ah, muito bem. Certo. E vai casar um dia, Roy? Sim. Em a los 30. 30 anos? 30 anos. Ou a los 25, não sei. E quero ter uma família, quero ter dois filhos. Dois filhos. Não quero ter filhos. Por quê? Não. Não. E também a gente diga uma coisa, do grupo, vai, do grupo menudo, tem assim algum que seja mais amigo teu, que você tenha assim, mais conversa? Não, todos nos levamos bom, e eu creio que todos somos bons amigos, a vezes que nos tiramos com almohadas, ou porque... Rey tiene una media mía y yo pues le peleo, le grito y cojo una almohada y... Pero nunca, tú sabes, estoy puño, nunca peleamos. Cuando você esteve no Brasil, você conheceu, así, alguna menina especial? Pensa y daqui a pouquinho você responde. Nós vamos pro nosso comercial. Chama o nosso comercial, diga. Vamos ao nosso comercial, voltamos já. Ok, vamos ao nosso comercial. Agora, de volta aqui, direto de Orlando, pro nosso Viva a Noite. O Roy vai dizer se conheceu, assim, alguma menina especial no Rio de Janeiro, em São Paulo, ou no resto do Brasil. Alguma menina, assim, que você se recorde, se lembre. Não, em realidade, não tivemos tempo para conhecer, mas eu creio que todas são nossas novias, nossas amigas. Mas é muito bonito, porque quando temos o tempo de compartilhar com nossas amigas, nos sentimos muito contentos, porque nunca... compartimos con algunas amigas y en realidad ellas no tienen la oportunidad y cuando nosotros compartimos con ellas nos sentimos... Menudo, vamos conversar então con o Charlie que aquí está do meu lado. Charlie, primero un saludo, un oi a todas as nossas telespectadoras que agora nos ven no Viva Noite. Pues yo quiero enviar un beso a toda nuestra gente de Brasil y pues quiero volver a recordarles que muy pronto vamos a estar em seu país e esperamos poder brindar-lhes nossa música a todos. Muito bem, ô Charlie, você que canta música Não Se Reprima, diga pra gente assim, que dia, mês e ano você nasceu? Eu nasci em 13 de junho de 1969. Quantos anos você tem agora? 15. E qual é o teu signo? Meu signo é Géminis. Você é um dos mais altos do grupo Menudo, quanto você tem de altura? Eu tenho 5 pés e 8 polegadas de alto. 5 pés e 8 polegadas, eu não sei exatamente quanto que é. É 1 metro e... Pode falar, 1 metro e quanto? 1 metro e 77. 1 metro e 77. Bem, mas você está estudando, é claro, você não parou de estudar. Qual matéria que você mais gosta? De Brasil?
La materia, la asignatura que você mais gosta. Matemáticas. Ciência. Matemática e ciência. E você pretende seguir carreira como cantante depois de sair do Menudo? Luego de que me retire de Menudo, quizás siga estudiando y a lo mejor en el futuro sea estudiante de actuación. Ser ator. Sí, es divertido. Bom, o que você pensa como ator? O que você acha que você se daria melhor, assim como um ator sério ou como um ator dramático ou como um ator cômico? Bueno, creo que me iría mejor en un actor serio. Sí. Además que yo creo que la imagen que yo trataría de llevar sería seria. Vamos a hacer entonces un test, ¿vale? Si usted es un buen actor, faz una cara alegre, feliz, faz una cara feliz. Ahora faz una cara de bravo. Está bravo. Le pisaron los pies. Está bravo. Ahora sí, una cara de conquistador, así romántico, que va a encontrar una... Y mira para allá, encontrar una chica. Entonces mira. ¿Dónde está la chica? La chica está allá. Está en Brasil. Allá. Mira para ella. Está haciendo una cara así de conquistador. Una cara de conquistador. Una cara de bravio, sí, bravo. Bravo. Sí. Así, todo. No, pero por ahora no lo hago muy bien, ¿no? Pero a lo mejor muy pronto, cuando termine los estudios de actuación, voy por hacer una novela. Olha aí, tá vendo? Então vai ser contratado da SBT e vai fazer uma novela. Aí vai fazer uma novela para todas as meninas que nos assistem agora, não é verdade? Para garotas de Brasil. Isso mesmo. Você já tá falando um pouquinho português, né? Sim, um pouquinho, pero agora quando voltamos, vou aprender muito mais português. Você sabe assim alguma frase em português? Português, tudo bem? Não, aqui uma frase bastante larga. Na hora, para vocês, a nossa música. Agora, para vocês, a nossa música. Então, já que ele falou agora para vocês a nossa música, vamos assistir o nosso Reprima? Sim. Claro, tem muito trabalho com o Menudo. Eu estou vendo essa piscina enorme aqui atrás. Dá tempo de ir na piscina? Por exemplo, em esta época, estamos estudando. Todas las mañanas nos levantamos como a las 8 y estudiamos hasta las 12. Luego de estudiar, pues almorzamos, volvemos, comenzamos otra vez hasta las 4 de la tarde. Uh-huh. Y luego pues podemos meternos a la piscina o ir al cine o ensayar los bailes y cualquier cosa, dormir. Nós falamos do nosso Reprima, você sabe que lá no Brasil é impressionante o pessoal imitando, né? Os movimentos, aquele movimento, esse movimento é só dessa música? Bueno, há alguns, por exemplo, No Te Reprimas, esse passo aqui, é de essa canção especial, mas anteriormente, há como um ano, pues, usava também algumas outras canções. Mas esses movimentos específicos que tem, como é que são os movimentos assim? ¿Por qué haces así? ¿Por qué? Porque es como, no sé... Es una parte de la música, sí, que dice. Sí. ¿Qué horas? Sí, actuar la música. Cuando dice, sin parar, que son no paro, ¿no? ¿Você tem alguna superstición? ¿Sabe qué es superstición? Superstición. ¿Você tem alguna? No, por ahora no. ¿Tem alguna cosa que te da suerte sin objeto? Suerte... Não. Não. E você tem algum animal em casa? Animalzinho, perro? Tenho uma perra, chiquitita assim, chihuahua. É importante dizer pro pessoal que tá no Brasil, porque perro, muita gente não sabe, né? Mas perro é cachorro. Tem um cachorro. Cachorrito. Sim. Sim, chihuahua. Se chama Belinda. Belinda? Sim. Nome raro. Nunca te ouvi. E o que você achou do Havaí? Você disse que esteve agora no Havaí. O que você achou de lá? Gostou? Como? ¿Gostó de Hawái? Ah, Hawái, sí, muy bonito. Además de que, bueno, ellos dicen Hawái, porque tiene dos signos, se manejó. Y pues se parece mucho a Puerto Rico, el clima, la gente muy atenta. Y es una isla muy bonita, unas playas preciosas. Y yo acho que todo el mundo gosta de cariño. ¿Usted gosta de cariño? Seguro. De cariño de madre, de cariño de padre, de familia. Y también das fans.
Sí, de las fans y de garotas. De todo, de todo. ¿Usted piensa en casar? ¿Ahora? No, no. ¿A frente? Sí. Bueno, cuando tenga 30 años. ¿De qué 15 años? E se você casasse, se você tivesse agora 30 anos, se você casasse, quantos filhos você gostaria de ter? 100. 100? 100? Não, como... Eu, algo que seja, não seja muito caro. 3 milhões. Me diga uma coisa, tem algum... Algum dos integrantes do Grupo Menudo, algum especial que você tenha mais amizade? Bueno, puede ser, yo creo que en realidad, con todo, porque puede haber un momento en el cual yo esté con Ricky, el pequeño Ricky, y pues... ¿Kiki? Kiki. A los 5 minutos pues estoy con Rob y a la media hora con Rey o con Roy. Yo creo que con los 5. Con los 4, sí. Entonces ahora para a sus despedidas, una saludación a los garotos que estamos viendo ahora en el Viva Noite. Bueno, pues, déjame ver. Por ahora no les voy a decir adiós, voy a decirles hasta pronto porque recuerden que muy pronto vamos a estar en Brasil.